O que foi, mãe? Tu vai botar o banho, tá com o seu café de ouro aqui, ó. O que que eu faço aqui? Se você não pede mais pra cá, ele tá mais pra cá. Tá no máximo já aqui. Ah, dá pra pegar um pouquinho, se a mãe quiser. Hã? Dá pra afastar mais um pouquinho pra frente. Aham, ela tá lá no quarto. Ai, tá bom, eu chamo se vier um carro aí. Já já eu armo. Do lado do meu pai, né? Tem a rede roda, a gente vai dar ela, né? Certo.
Ai, travou.